Não. Podes ir lá amarrar o burro. Oh. Vai lá puxar o burro. Vai lá puxar o burro, assim. Posso? Podes ir, tens um tempo. Eu acho que eles têm um ar daqui, mas... Eles vão... Olha o ar, pá! Mas despacha-te, não é? Também sério, também sério. Ups. Quem é que